Olha, um homem com mais de 20 inquéritos de furto foi preso hoje pela manhã lá no residencial Vista Bela. Aliás, Vista Bela não, pessoal, lá em Bela Vista do Paraíso, melhor dizendo, tá? O Bruno Carraro tem as informações ao vivo pra gente, direto da redação. Boa tarde, Bruno. Boa tarde, Cid. Boa tarde a todos que acompanham o Tarobá Notícia. Olha, Cid, há mais de 3 meses, esse mesmo homem perturbava e aterrorizava os moradores de Bela Vista do Paraíso. Olha só, Cid, esse homem foi preso hoje de manhã em flagrante. Isso mesmo, ele foi preso em flagrante depois de mais de 20 inquéritos contra ele, 20 boletins de ocorrência. Esses boletins envolvem, além de roubo de moto, veículos, envolve também roubo de comida e até aí do comércio ali da região. Cid, esse homem, além de ter sido preso aí em flagrante, depois de uma denúncia de populares que passavam em um local de mata, viu ele desmontando uma moto e aí fez a denúncia pelo 190 para a Polícia Militar hoje de manhã. A polícia conseguiu chegar até o local e prendeu ele em flagrante. Só que ele não quis cair sozinho não, viu, Cid? É isso mesmo, ele denunciou um outro rapaz que também teria agido aí com ele durante este roubo. Ele delatou o colega que também foi preso. A gente, é claro, vai continuar acompanhando aí as informações, lembrando que são 20 inquéritos contra ele, mais de 3 meses aí de denúncias e ele aterrorizando os moradores. Inclusive, a gente já tinha trazido as notícias, esses inquéritos, essas investigações contra ele, Cid, aqui anteriormente, lá no ano passado. Ele continuou roubando e somente agora a Polícia Militar conseguiu tirar ele de circulação, né, Cid?